Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim, que Deus abençoe grandemente cada um de vocês, tá? E hoje, gente, vai ser mais um vídeo aí incentivando vocês a economizar. Hoje quero mostrar pra vocês esse cano aqui, gente. Olha esse cano aqui maravilhoso. E adivinha o que tem dentro dele, gente. Olha só. Eu vou abrir ele, vou mostrar pra vocês, tá? O que tem aqui dentro? Você Eu sou rica! Eu sou rica! Vamos lá, o que tem aqui dentro, gente? Bora lá. Coloquei aqui, gente, né, para não cair, tá? Olha, mas eu sempre colocava nesse buraquinho aqui, tá, gente? E vou abrir e mostrar para vocês. O que tem aqui dentro deste cano maravilhoso? Eu vou andar rápido, o vídeo não ficar muito grande, tá, gente? O que tem aqui dentro? Olha o que tem aqui dentro. Olha, gente. Eita! Olha, gente, olha. Olha, gente, que maravilha! Oba! Olha, gente, o caninho esvaziou. Que maravilha! Olha, só moedas de R$ 1. Que bacana! Olha, gente. Olha, gente, que espetáculos, que maravilha. Olha, gente, só de R$ 1. Eita, que maravilha! Tá vendo como é bom economizar? Bora lá, gente. Gente, eu vou mostrar para vocês quanto tem aqui dentro, tá, gente? Olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Aqui já tem cinquentinha, gente. Olha só, de R$ 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Gente, aqui, gente, já tem 100. Olha, gente, aqui já tem 100, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, oba, aqui tem 140, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147, 148, 149,
150 só aqui, gente. Olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 170. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 180 com mais 4. 184 aqui, gente. Nesse caninho aqui, gente. Que maravilha. Pop, você também, gente. Economize. Junte moedas.